Mídia Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Orando aqui pra começar, hein? Oxê! Oxê! Tá ocupado. Vou falar pra você dar uma olhada no bolo. Então, só pra ver, só. Esse mapa aqui é igualzinho, cara, no quintal pequeno. É, complicado isso daí, mano. Complicado. E os sniper brincando aqui, mano. O cara vai e rouba meu kill, filha da mãe. Caraca, velho, esses sniper são um demônio, mano. Tá aí em cima. Tá? Tá lá em cima do corpo. Tá cheirando o bolo, né? Oi, aí, Snack. Beleza, Snack? Como é que você tá, cara? Tranquilo? Mano, morri. Oh, aí sim é inscrito desde 2017. Tamo junto, é nóis. Nem sei se minha voz tá saindo aqui no coisa. Aqui é o Snack. Seja muito bem-vindo. Valeu aí pelo apoio. Tamo junto aí. Deixa eu ver quem mais aqui. Só dá escorregadinha aqui marota. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Boladão aqui, ó. Correndo aqui com a Auge 93. Mano, essa Auge 93 é muito top, cara. Muito top. Ah, mano. O cara ainda deu um teabag ainda pra ajeitar o lado. E o cara de sniper ali, ó. Só os snipers aí começam a apelação, tá ligado? Olha só a coisa linda. Ó o sniper aqui em cima, cara. Aí, mano, que isso? Ih, bagulho azul aqui, hein. Bagulho azul aqui, hein. Caraca, velho, morri pro máfia, mano. Matei 7, tô positivão, hein. Tamo pegando o esquema. Tamo que vamos aqui, só na boladeira aqui, só no esquema. Vamos que vamos, o bagulho é louco. O camarada aqui não tá querendo deixar a gente... Ó, aqui, ó. Vem não, cara, vem não. Aqui é muitos anos de Rainbow Six, cara. Joga nada. Oh, caminhada errada. Ah, tô vendo a transmissão do Mix. A transmissão do Mix não tá legal, cara. Eu não sei o que tá acontecendo. Ela tá dando umas bugadas tão da hora que o bagulho fica louco. Nossa, tem um esfregado aqui. O Snack Ails aí tá no esquema aí, tá com a gente aqui, mano. Valeu aí. Eliminação, tamo bem. Tamo firmão.
aqui, ó. Mano, quase, velho. Quase levando o cara. Tamo no sapatinho aí, ó. Só no 12/7, Dio. Tamo positivão. Vamos chegar junto aí nessa bagaceira, tá ligado? Ah, mano. O time metralha ainda tá desenferrujando, cara. Jogão, hein? Warface, jogo gratuito aí. O PC, sim. Caraca, eu ouvi o passo do cara, mano. O Marconha lá tava atrás de mim, cara. Você é louco. Caramba, mano. O cara que tá... lá em cima, lá. Eita, a granada voltou, Joe. Um sobe aqui, coisa linda, né, mano? Vê que o parceiro tava aqui, não tá. Mano, eu tô indo no respaldo dos caras, mano. Ah, o sniperzinho ali, ó. Marotando ali, ó. Só na marotagem, mano. Portugal tá com... Bigo, tio metralha, Jorge Mendes. E aí, Jorge Mendes, como é que você tá? Portugal, cara. Mano, é o seguinte. Como é que faz pra nós ir pra aí? Eu quero morar aí, mano. Quero sair fora do Brasil, cara. Quero ver se eu ajeito um trampinho de padeira aí. Começo a confeccionar uns bolos, uns doces, tá ligado? Como é que faz pra nós ir aí, mano? Só dá um toque aí que eu vou, mano. Mano, eu marquei. Eu devia ter virado pro outro lado. Santos, aí aí Santos no mixer. Tá dando umas lagadinhas violentas, mano. Pra quem perguntou, esse jogo tá em beta ainda, né? Tá top, mano. Pelo mesmo caminho aqui, mano. É parceiro, né, mano? Mano, a queima-roupa, mano. A mina meteu uma... acho que é MP7, né, que ela meteu na minha cara, mano. Jorge Mendes, então, como é que faz pra mim ir pra Portugal, cara? Tô querendo ir embora, como é que faz? Avisa aí pra nós aí. Mano, foi na cabeça dessa mina aí, mano. Olha lá, já caí já, mano. 14/12, que isso, mano. Ô, louco, nasci em cima da... oxe, que isso, não entendi nada. Não entendi nada, velho. Tem que habilitar não, né? Eu tenho que liberar. Louco, cara, o cara só na facada, mano. Só aqui, ó. Nas costas, mina. Oh, meu Deus do céu, viu? Umas lagadas da hora, mano. Eu vou tentar configurar essa transmissão melhor, mano.
terminar essa partida aqui, tentar dar uma melhorada na transmissão pra quem tá assistindo. Eu acho que é eu e mais eu, cara. Eu acho. É eu numa tela e eu na outra. Que isso, tio? Que ignorância. Vou estar configurando aqui certinho e já volto, velho.